16 segundos, 17. Vai bem, passa pela primeira, primeiro, outra vez, passa pela segunda. O piloto vai com o pé. Agora vai. Olha que velocidade impressionante. Incrível a performance. Se o piloto desceu, desclassifico. Bem, bem que dá. 39, 40. Vamos, Tchê. Aê, aê. O cara vai chegar. Performance.
tempo. Melhor tempo de 27,1. Passa pela grade do Palmeiras. Quarta-feira, velho, se ninguém ajudar. E as coras? Isso, mexe a bundinha pro vestido. Dá a chacoalhadinha. Isso. Chacoalha, companheiro. Isso. Mexe, chacoalha a pelve. Ai, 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 olha que vai bater. Soapbox. O que houve, companheiro? Se arrebentou tudo na cara.
aquela corrida maluca? Esse não se salva nem com reza brava. Elementar, meu caro Watson. Agora temos uma nova água benta. Oh! Ela vitaliza a mente, o corpo. É de brutirasa! Chegar vivo, né? Não importa o tempo.